hoje é um dia especial para Óbidos. Óbidos hoje torna-se efetivamente um destino para todos. Hoje concretizamos um sonho, um compromisso, um projeto que reforça a intervenção na inclusão, com um olhar no presente, no futuro e na proximidade. Em Óbidos temos um novo espaço, o Espaço F. Neste espaço pretendemos fazer a diferença, que traduz a alegria, o contentamento, o prazer e, acima de tudo, o bem-estar. Um desafio lançado há uns anos pela professora Fernanda Portugal, há muitos anos mesmo, enquanto professoras, eu e ela, que trabalhávamos com a Unidade de Multideficiência e que o município abraçou e também tivemos o apoio dos Rotary sempre a nosso lado, desde o primeiro momento iniciámos este caminho e chegámos aqui hoje. Estivemos confinados, mas estivemos realmente a trabalhar para que Óbidos hoje seja um concelho mais rico e que pretenda ajudar todos aqueles que necessitam. Um agradecimento muito especial para quem contribuiu neste projeto, aos Rotary Foundation, também aos Rotary Clube da Moita, aos Rotary Clube do Bom Barral, ao Distrito 1960, ao Distrito 2202 e ao Distrito 2003. Este agradecimento é também uma marca para nós, para Óbidos, porque sabemos o esforço que todos fizemos para que consigamos realmente dar esta oferta que, para além de necessária, é imprescindível em Óbidos. O Espaço F divide-se em duas salas terapêuticas. Uma sala de integração sensorial, incluir pela arte, e uma sala de estimulação multissensorial, a sala Snoozland, que tem como missão principal proporcionar um acompanhamento terapêutico gratuito à população que reside no concelho, de forma a melhorar a sua qualidade de vida, potenciar o sucesso familiar, social, escolar e profissional. Tente-se mais especificamente responder às necessidades para o bem-estar de todas as pessoas, nomeadamente daquelas que, ao nível elevado de dependência ou de deficiência, necessitem urgentemente de alternativas e complementos à fisioterapia, à animação sociocultural, à terapia ocupacional tradicional e a outras atividades para que possam ser atividades que promovam uma maior qualidade de vida. A sala Snoozland é uma sala em que este espaço está ocupado com material de estimulação sensorial, uma sala que tem luz, tem cor, tem texturas, aromas e um mundo para explorar. É através desta estimulação, que é utilizada como promotora de relaxamento e lazer, facilitadora de aprendizagens e capaz de despoletar emoções e reações. Quanto ao espaço Incluir pela Arte, é um espaço dedicado à inclusão social, mas pela prática artística. Aqui vamos fazer a diferença. Neste espaço, também vamos utilizar uma abordagem multidisciplinar. Pretendemos investir junto das pessoas com deficiência e com necessidades educativas especiais, mas também com jovens que tenham problemas, com risco de abandono escolar e com os nossos idosos que cada vez precisam mais de nós, desenvolvendo oficinas artísticas em diferentes áreas e laboratórios de curiosidades. Pretendemos, com esta nova oferta, intervir e habilitar indivíduos com disfunções mentais e desenvolvimento social, utilizando diferentes técnicas integradas em atividades selecionadas consoante o objetivo pretendido, mas acima de tudo com a vista a proporcionar que o indivíduo consiga alguma autonomia e conseguir fazer atividades da sua vida diária. Também pretendemos, com este novo espaço, poder dar uma resposta a eventuais situações de utentes que por algum motivo não tenham sido integrados em nenhuma instituição. Isto é uma realidade do nosso dia-a-dia e a qual nos causa algum transtorno e que nós, acima de tudo e pensando nestas pessoas, começamos a pensar neste projeto. O mini-golf adaptado é um desporto que possui inúmeros benefícios, sendo que, para além da sua componente física e psicológica, poderá ter um impacto interessante ao nível da independência e da autoconfiança para a realização de atividades diárias e melhoria da autoestima e também do autoconceito dos praticantes. Falamos aqui de mini-golf, porque também o mini-golf foi entendido
como um desporto inclusivo para qualquer tipo de práticas em termos de idades e capaz de promover a saúde e bem-estar. Esta foi também uma resposta que, conjuntamente com os Rotary, integramos no nosso espaço F dentro do nosso complexo desportivo.